sou amor, a moda antiga. Ai, que coisa mais linda, amor, a moda antiga, com essa voz de... Bom, eu digo assim, é uma voz de anjo aqui em casa hoje, no nosso Divina Receita, aqui pela TV Evangelizar. E aí você já avisa as pessoas que você gosta, pessoas que gostam de boa música, de qualidade e de uma receita especial, com muita honra e alegria, tô recebendo essa lindeza aqui em casa hoje, a nossa Vika. A Vika que tá por aí pelo mundo já faz tempo. Vika, eu tinha uma vontade muito grande de te receber aqui em casa. Outro dia você esteve no meu programa, na CBN, mas hoje aqui. Bem-vinda ao nosso programa aqui. Obrigada, Olga. Eu que estou feliz de estar aqui conhecendo seu espaço. É aqui. Poder falar da minha história, das minhas músicas e fazer uma receita. Fazer uma receita. E aí quando a gente falou assim, você sabe cozinhar? Você faz no dia a dia alguma coisa? Eu faço, ou fez especial pra gente hoje? Eu faço. Não, essa receita que eu vou preparar hoje eu faço sempre. É moda da casa. É o que é que você vai fazer? Que, aliás, eu vou pegar aqui. É uma variação. Eu gosto de adaptar as receitas de acordo com o que tem lá em casa, com o que eu gosto. Então, eu fiz uma mistura de um banana bread, que é um bolo de banana, com nozes. E você me diz que isso aqui você costuma fazer, inclusive, na época de Páscoa. Depois você vai finalizar com açúcar. Exatamente. Confeiteiro e tal, né? Que a Páscoa também, né? Chega já, é Carnaval, Natal, Páscoa, e daqui a pouco acabou o ano, pois né? Pois é, tá passando muito rápido. E você, essa linda voz, fez uma música na época da pandemia, que a gente tava todo mundo enlouquecido, socado, dentro de casa, desesperado, comendo, verdade, ouvindo bastante música, e ela se inspirou naquele momento difícil da nossa vida, muito né? Muito difícil, nossa. Ainda bem que passou, né? Ainda bem que as coisas passam rápido. Parecia que não ia acabar nunca, mas finalmente... E o seu quarto era o seu estúdio, era a sua vida? Ainda é, né? Eu faço bastante coisa lá, compõe as minhas músicas no meu quarto. E quando você compôs Pausa, que você vai fazer pra gente agora, você lembra a hora que foi? Foi de dia, de noite, de madrugada? Você tava triste? Você tava muito preocupada com a Covid? Como é que foi? Comecei de manhã e terminei à tarde. Eu tava numa semana bastante criativa, assim, eu me propus a escrever uma música por dia e isso durou acho que uns 10 dias, assim. E aí saiu essa canção e escrevi realmente o que eu tava sentindo naquele momento. Eu tava em São Paulo na época gravando, eu tive que voltar para Cascavel, fiquei isolada vários meses aqui. E aí acabei colocando na música toda essa angústia que todo mundo tava sentindo de não saber o que seria das nossas vidas e trazer uma reflexão também, né? Talvez a gente pudesse aproveitar esse tempo de ficar em casa de uma maneira positiva. Bora cantar Pausa? Vamos cantar Pausa. Presta atenção, essa letra é linda. Eu falei pra ela assim, ai, faz um pedacinho só, mas eu não sei se não vou deixar ela cantar inteira, porque a música é linda demais, quer ver? Pra refletir. Será que tem remédio pra curar meu tédio? Será que existe cura pra toda essa loucura? Calma, o mundo precisa de pausa. Estava escrito em algum livro antigo, se foi premeditado ou coisa do acaso. Calma, o mundo precisa de pausa. No fim tudo volta ao seu lugar, talvez seja a hora pra pensar. Nem tudo se pode controlar. O que será que o mundo tem a falar? No fim tudo volta ao seu lugar. Talvez seja a hora pra pensar. Nem tudo se pode controlar. O que será que o mundo tem a falar? Calma. Calma com essa voz. Você que tá precisando de calma, você que tá precisando de pausa, você que precisa fazer essa reflexão. Olha que fantástico. Eu já ouvi a tua música várias vezes, justamente para isso. Sentada lá no jardim, com os meus pets, tendo de dar essa parada, porque a gente anda numa velocidade impressionante, né, Vika? Então, quando uma música nos convida a refletir, é saudável. Exatamente. E ela foi escrita no período da pandemia, mas a gente pode trazer ela para outros momentos da nossa vida. Sem dúvida, para todos os dias da nossa vida. Bom, aí essa música foi uma explosão na internet, foi. Né? Quantos milhões?
Nem sei, deve passar de 10 milhões de reais. 10 milhões de gente que, graças a Deus, viu esta obra-prima maravilhosa. Aí ela se tornou mais conhecida. Quem não ama uma voz dessas? E, de repente, Oswaldo Montenegro fez o quê? Você mandou uma música para ele, teve um concurso. É, ele abriu uma seletiva nas redes sociais dele. Ele estava em busca de um artista para gravar um álbum completo com ele. Ele queria inovar, né? Trazer uma cara nova para as músicas dele. E eu participei, fiz uma versão da música Intuição e eu fui escolhida pelos jurados. Como é que foi receber essa notícia? Nossa, foi incrível. Eu tô muito feliz, né? Essa semana que passou, inclusive, tive uma conversa com ele por vídeo. A gente já trocou uma ideia sobre os detalhes. Você não conhecia ele? Nunca tinha falado com ele? Não, falado não. Já conhecia, sempre claro. Fã. Sim, conhecia, mas sim. Falado não. Fã, sempre fã. Sim, já conheci algumas canções dele, apesar de nunca ter ido num show, né? Agora tô muito ansiosa para conhecer ele pessoalmente. Ele é uma pessoa incrível, assim. Eu assisti os filmes que ele produziu, as séries. E realmente, de conversar com ele, você sente que é aquele cara, né? Ele não tem uma máscara. Ele simplesmente ele é o artista que ele é. Ele é. Ele foi muito querido e a gente conversou sobre as canções do projeto e vai ser muito legal. E o que, que você mandou para ele? Eu fiz uma versão da música Intuição, vou cantar um trechinho. Que também é linda, se você puder ouvir a Intuição do Oswaldo Montenegro. Mas aí agora ouve com Vika. Canta uma canção bonita, falando da vida em ré maior. Canta uma canção daquela, de filosofia e mundo bem melhor. Canta uma canção que aguente essa paulada e a gente bate pé no chão. Canta uma canção daquela, pula da janela e bate pé no chão. Sem o compromisso estreito de falar perfeito, Corinthians ou não. Sem o verso estilizado, verso emocionado, bate o pé no chão. E aí ele disse, é Vika, vem pra cá. Foi, e tu vai pra São Paulo agora, vocês vão gravar? Como é no que vai Rio, ser? Ele mora no, Rio e a gente vai gravar lá. Não sei exatamente em que lugar, mas provavelmente ele deve ter um estúdio onde ele sempre grava. Sim, sim. Ele gravou mais de 40 álbuns durante a vida, né? Então ele deve ter um espaço já. É uma carreira brilhante. Agora, eu fico assim muito orgulhosa, né? A gente fica muito orgulhoso aqui no Paraná, enfim, e pra você que tá vendo o programa em todo o Brasil, de termos uma artista da terra, né? Gravar com uma figura como essas, né? Isso é uma honra. E uma honra é ter você aqui do lado de cada cozinha agora, ó. Ela trouxe um avental. Vem pra cá, Vika. Agora só, sim. Só um pouquinho, pode ficar aí. Pode ficar aí que eu vou mostrar o avental. Assim, ó. O avental, então vem. O avental, ela me falou assim. Ó, a Lola tá lá. Vem cá. Ela falou assim pra mim. O avental foi o namorado que emprestou, porque o namorado é barista. Uhum. É, outro dia você tem que chamar ele pra vir aqui fazer uns cafés especiais. Hoje. Imagina o café dele com isso aqui. Uma delícia. Nossa, perfeito. Gostei do avental. Bonito, né? Agora a gente vai colocar o avental na nossa bonita e vamos colocar os ingredientes pra você anotar a sua receita e a gente começar a fazer esse doce delicioso dessa mulher incrível. Por enquanto, Vika, deixa o violão ali e vem pra cozinha. E quando ela disse que ia fazer este bolo de nozes com banana, ela falou que tinha uma história, que é com essa noz. Essa noz aqui chama noz pecan. E os nutricionistas, inclusive médicos, mandam a gente comer, porque ela é ótima, enfim. Me conta a história dessa noz e a casa do vô. A história é a seguinte, tem uma nogueira no sítio do meu vô. Noz pecan. Exatamente. E aí todo ano a gente faz uma colheita. E é muita noz, muita noz. E a gente descasca toda a família reunida, assim. E aí eu fui modificando as receitas para poder usar a noz no bolo. E aí surgiu essa receita do bolo de nozes com banana. E você come ela assim? A gente come. Ela é maravilhosa, é muito gostoso. Né? Gente, é muito boa. E um detalhe. Ela é muito cara. É verdade. No sabia? Caso, é. Para mim, não, né? Pra ela é de graça, né? Então, olha... Quando você fala de bolo, família, todo mundo, né, tirando a noz pecan da casca, enfim, porque a casca dela é bem dura, é dura também. É chato, é difícil ali de descascar. Vocês têm esse hábito de reunir a família? A gente tem. Sempre, todo domingo, de vez em quando? Mas, eu já
a gente se reunia mais, por conta que meu avô e minha avó agora adoeceram um pouco, a gente se reúne agora de vez em quando. Mas a gente sempre teve essa tradição de fazer churrasco no domingo, a família toda reunida. E você tem quantos irmãos? Um irmão. Um irmão. E ele canta também, não? Não, ele não canta. O talento foi todo pra você? Pois é, mas ele é artista também, ele pinta, ele desenha, ele é muito bom nisso. E você vai fazer o bolo pra gente. Você faz mais salgado, mais doce, faz os dois, faz qualquer coisa, olha, assim? Eu adapto a receita porque eu sou intolerante à lactose, então eu uso tudo zero lactose. E eu não gosto de colocar muito açúcar também. Então eu sempre reduzo a quantidade de açúcar das receitas que eu encontro na internet, assim. Eu vou modificando até ficar do gosto, bacana, do meu gosto, assim. E esta você vai usar, inclusive, o mascavo. O então, mascavo. Olha só, a receita vai estar toda escrita pra você, ovos, farinha de trigo, o mascavo, a noz pecan. Não tem noz pecan, pode usar outra? Pode usar outra, pode usar castanha, se quiser castanha também, modificando. De acordo com aí nós gosta. Temos aveia, um açúcar pra gente depois só confeitar, a manteiga e as bananas que vamos amassar, o leite, a canela e o fermento químico. Pronto, começamos por onde, Vika? Batendo os ovos? A gente vai bater os ovos com o açúcar mascavo e a manteiga. Então vamos lá. Aqui vamos colocar. Essa batedeira minha é daquelas que a gente vai, né, fazendo assim com a mão. Pronto, me dei aqui. A manteiga? Sim, as medidas estão todas aí para você fazer. E com certeza isso aqui deve estar um sucesso. Depois eu vou provar no final. Agora nós vamos bater. Vamos lá. Pronto? Pronto. Até misturar bem tudo. Ficar essa massa nessa consistência aqui, né? Não é uma massa ainda. É. O que que entra agora, Vika? Agora a gente entra com o resto dos ingredientes e a gente vai misturando aos pouquinhos. Eu acho que a gente começa primeiro o trigo. Vamos começar com o trigo. A receita é sua, eu sou sua ajudante, tá? Enquanto você cozinha... A gente precisa de um fouet também. Um fouet? Vamos pegar o fouet. O fouet tá lá, a gente já vai pegar... Eu vou descascar as bananas, tá? Isso, a gente vai amassar. A banana a gente deixa pra descascar bem na hora, por quê? Porque ela fica meio escura. Então, pra que ficar descascando um tantão antes, né? Vamos... Me alcança o garfo de lá, por favor, que eu já vou fazer aqui pra você. Pronto. A banana, você vai colocar nessa massa? Vou. Vou colocar juntos. Leite. Tá. Leite. Lembrando, repetindo, as medidas estão todas aí, tá? A gente tá com a receita toda escrita. Enquanto você faz a comida, você estava batendo agora e cantarolando, você canta? Ah, eu acho que sim, eu sem perceber. Quando eu vejo, eu estou cantando alguma coisa. Está cantando? Aham. E no seu repertório, o que que entra? Olha... No da Vika, quando... não estou falando da profissional cantora maravilhosa aqui. Naquela menina que lá vai para a cozinha, né, que vai lá compor e tal. Lá, está dirigindo, está no mercado. O que que entra nesse repertório? Eu gosto de ouvir bastante coisas aleatórias, assim. Eu gosto de ouvir country, música americana. Gosto, tem umas playlists. Tô ouvindo música clássica agora. Gosto de ouvir pra ler, assim, antes de dormir. É bom, né? Nossa, é muito. Ó, duas... Eu coloco mais do que a receita que eu achei, porque eu gosto bastante do sabor, assim, da canela. A canela é maravilhosa, né, Vika? Então eu coloco... É muito boa. Mais ou menos umas duas colheres, assim, de canela. Tá. Pra dar um gostinho bem especial. A gente vai usar... A noz pecan, tanto na massa quanto na decoração. Isso, eu coloco em cima antes de assar o bolo, pra, né, só pra dar um charme, assim. Okay. Pronto, agora acho que a gente mistura a banana e depois a gente finaliza com as nozes e o fermento. Pode ser do fermento. E a forma? Nós não temos forma desse tamanho, né, Jora? Eu trouxe. É uma forma de bolo inglês que eu uso. Na verdade, ela fica parecendo um pão, né? É. Bonita, eu acho que fica legal o aspecto, mas dá pra fazer também numa forma redonda. Olha que linda, ela me pergunta assim, você tem forma? Eu falei, tenho. Ó a forma dela, ela é um pouco mais larga das minhas. E aí pronto, eu falei, pode traz você o seu violão. Foi lá, comprou todos os ingredientes. Isso deve ser maravilhoso pra servir no Natal também, né? Eu acho que numa tarde pra receber amigos, com um cafezinho. Eu adoro. Ou chá, não sei. É, chá não sei. Também. Olha, eu tô pra ir pra Minas Gerais. Lembrei de você agora. Em Minas Gerais, lá em Nova Lima, que teve muito... Os ingleses chegaram por lá, porque tinha muito ouro, né? Então, o que aconteceu? Eles trouxeram um bolo
que é usado lá na Inglaterra até hoje, no Natal. Okay. E é cake não sei o quê. O que que o, você não tem ideia como é que o mineiro adaptou esse negócio. Como é que ficou? Ficou queca. Queca? Queca. Queca. Eu tô louca pra ir pra Minas fazer a queca. Mas, gente, vocês não têm ideia o que vai de ingrediente nessa queca. E é tão tradicional em Minas Gerais pro Natal. É? O ano passado era pra eu ir, 2022 era pra... 2020 era pra eu ir pra lá fazer a queca. Daí veio a pandemia, daí virou a nossa vida de perna pro ar, né? Aí, menina, eu quero ir pra lá. Então, quando eu faço qualquer coisa que vai especiarias, assim, que vai a canela, o cravo, o noz e tal, eu lembro da queca. Eu vou... Eu posso mexer a sua massa? Sim, tô pode mexer. Tô curiosa pra saber. Olha a consistência dela, como é que fica. Olha, gente, que linda. Tem que dar mais uma mexidinha. Ah, tem eu mexo. Pode deixar. Eu deixei mexo pra você no finalzinho. Deixa que eu mexo no final, assim. Uhum. Apesar que a gente não pode mexer com força depois que botar o... O fermento. Mas outro dia, sabe o que que eu tava lendo? É, porque assim, o que que fala? Que a gente coloca o fermento e tem que correr pro forno, né? Você coloca o forno lá pra aquecer em quanto? 180? Exato. Entre 180 e 200. É. Uhum. E que a gente tem que já correr imediatamente e enfornar e botar no forno e tal. Pois bem, o que eu tava lendo é o seguinte: não tem necessidade de ser essa loucura desvairada de sair daqui correndo e põe na forma e vai pra lá, entende? Uhum. Então tem tempo. Tem o tempo. Que é? A gente tem que untar a forma ainda. Claro, né? Vamos untar a forma. Untar com manteiga. Lógico. Manteiga. Pegar a manteiga que sobrou ali. Aqui, ó, olha que beleza. Você quer um papel toalha? Papel, aqui, ó. Pronto, pega de lá. Eu vou só tirar isso aqui daqui. E um pouquinho de farinha também, é bom colocar nas laterais. É? Pro bolo não grudar. Jura, me dá um pouquinho de farinha de trigo aqui, ó. Coloca nesse potinho. E você cozinha assim, feijão, arroz, essas coisas? Cozinho. Agora eu comecei a fazer marmita pra comer durante a semana. Não acredito. É, eu tô... Você tá fazendo regime? Ah, eu tô tentando me alimentar melhor, assim, pra chegar no meu objetivo. Porque fazer exercício. Você quer emagrecer? Não, eu quero ganhar peso. Ah, tá. Aí porque que... é um mosquito, né? Não, eu tenho que ganhar. Eu preciso me esforçar, comer, daí tem que comer bem, né? Não é comer qualquer coisa também. É como meu filho. Eu e a Jura deu muita risada, né? Porque eu engordei 7 quilos na pandemia, não consigo perder. Mas como? Como muito também, adoro comer. Mas também não como doce, essas coisas não. Mas a gente come certo, né, Jura? Aí, ela também. Você perdeu quanto, Jura, já? 11 quilos. Mas ela é maravilhosa, assim, com relação à disciplina. 11? 11 quilos. E o Marcelo, o meu filho, também quer engordar. Pode botar mais. Depois a gente tira o excesso aqui na pia. Uhum. Pra facilitar a tua vida. E aí ele também come direito, mas como é difícil engordar, né, Vika? É difícil. É que depende da genética de cada um, né? Tem gente que come uma alface e já engorda. No e meu aí, caso, estou me dedicando para ganhar peso. A gente brinca entre nós aqui em casa e fala assim, meu Deus, todo mundo querendo perder peso, tu querendo ganhar, menino. E você come o que, então, para engordar? Ah, então, estou me alimentando de bastante proteína, né? Para ganhar massa Tá, muscular. Mas você encontra frango, essa... Faço frango, carne vermelha, o que mais? Carne vermelha, gosto de arroz com grão, sabe? Com fava, com aveia, com... Que soja, vai, qualquer. Aqueles que cheiros. Vai quinoa, que sim, vai sim, grãos, tem uns que estão assim, prontos já, exatamente, né? Exatamente. Você compra e já cozinha. Tem lentilha junto. Eu gosto disso. É saboroso. Tu faz o arroz, tu compra aquele integral? É integral. É, o bom é você então comer o outro. Que daí aquele outro, aquele não tem nada. É de bom, é só pra engordar mesmo, né? Aí você senta com a panelada de arroz. Ó, a gente falando tudo errado aqui, gente. Não, vamos. Mas é que ela quer engordar. Come doce e não come? Pouquíssimo. Faz tudo certo. Como é que faz pra engordar? Não sei. Não, mas vai dar certo. Vai dar certo. Tem que ter disciplina, né? Tem que ter constância. É. Você quer ganhar quanto? Eu quero ganhar uns 5 quilos até o final do ano. Jura. Será que vai dar certo? Ó a cara da Jura. Empresta pra ela. Você me dá, então. Perfeito. Os nossos câmeras aqui, tudo bem, né? Tanto o Rodrigo, você viu? Todo mundo fit, tudo magrinho, né? Não tem jeito de tirar dali.
Os meus nem vou falar, viu? As pessoas ficam falando assim, não, mas Olga, mas tá tudo bem. Não, não tá tudo bem, gente. Sabe por quê? Porque a gente se olha no espelho, mas o espelho é uma imagem invertida, então ele engana a gente, né? A gente quer saber se engordou, se envelheceu, olha a foto. Olha a foto do ano passado, por exemplo, ou de quando começou a pandemia 2020, eu fico apavorada de ver o tanto que eu engordei. E a televisão ainda engorda mais ainda. Então. No mínimo de 3 a 5 quilos. Não sabia. Então, se você vai, quando você for se assistir, você vai estar do jeito que você quer. Proporção. Ah, então perfeito. Só que tem um detalhe, você sabe o que que engorda, a TV engorda? O rosto da gente. O rosto, né? Daí a gente fica desse tamanho. Não, mas o meu rosto já é assim, tem uma proporção interessante já, as bochechas já. Pronto aqui? Pronto, agora é uma espátula, isso é interessante, uma espátula. Um pão duro. Você nasceu aonde, Vika? Eu nasci aqui em Cascavel. Em qual hospital? Policlínica. Na Policlínica. Uhum. Sabe quem fez seu parto? Doutor Ovidio. Oh, doutor Ovidio, conheço. Uhum. Ele é bastante conhecido na cidade. E você começou a cantar desde pequenininha? Olha, desde os 12, assim, oficialmente, que eu comecei a me apresentar. Já com 12? Com 12. Você se apresentava onde? Rodeios. Rodeios tradicionais gaúchos. Uhum. Meus padrinhos participavam do CTG. E eles dançavam, meus primos dançavam. E aí eles começaram a me incentivar para participar também dos rodeios, porque não era só dança. Tinha declamação de poesia, tinha canto. E aí eu comecei a cantar e declamar poesia com 12 anos. Que linda. E hoje, quando eles te veem, cadê o nosso pão duro, Jora? Ah, tá aqui, querida. Obrigada. Hoje, com tudo isso que tá acontecendo na sua carreira, como é que eles vêm? Vou te ajudar aqui. Eles ficam muito felizes. Eles devem estar, assim, estufados, demais, né? Demais. Ó, eu tô fazendo assim, ó, pra mostrar a beleza dessa massa, gente. Mas fica linda, né? Fica. Fica muito bonito. E é muito gostoso. Nós estamos com aquela serrinha pra cortar o seu bolo, já? Ainda não. Já vamos pegar. Bom, então... Vamos tirar tudo aqui. Aqui a gente faz tudo ao mesmo tempo, gente. Uhum. A gente conversa sobre música, poesia, apresentação, a carreira dela. Tira daqui da massa, fala do forno. Quanto tempo de forno? Uns 35 minutos, mas aí tem que ficar atento, né? Tem que ficar cuidando, porque tem forno que é mais potente, tem forno que é menos potente. Então tem que ficar observando ali o douradinho da massa. Uhum. E aí, a sua família, quando aconteceu tudo isso de você... Você foi pro Multishow também, né? Fui. Foi homenageada, ano passado eu fui indicada pro prêmio Multishow. Isso, como é que foi? E aí eu estive lá no Rio de Janeiro, na premiação. Foi incrível, né? Porque na TV já é incrível observar os espetáculos. E lá mais ainda, porque você vê os bastidores, você acompanha as câmeras, você acompanha tudo que acontece, a produção falando com quem tá lá. Então foi muito, muito legal pra mim. Ver os artistas também, pude conversar com um monte de artistas que estavam lá. Ó, pra finalizar, eu enfeito com algumas nozes, assim. É, daí você faz do jeito que você... Quantas você tem? É, eu coloco assim, como só pra a dela um charme, também. Entende? Ela tem abundância, gente? Abundância, presta atenção. A Nogueira. Uhum. A Nogueira? E essa Nogueira produz depois de quanto tempo, você sabe? Eu acho que é uma vez por ano que ela Sim, produz. Mas assim, quanto tempo depois de plantada? Ah, eu acho que é bastante. É bastante, né? Não faço ela ideia, demora, mas assim. Acho que demora. Ela é muito antiga, essa Nogueira. Não sei quantos anos tem. Pelo menos uns 20, eu acho. Pelo menos. Bom, aí o pessoal vê a Vika lá no Multishow. Vamos colocar já. Ó, Jora. Ai, vou deixar aqui assim. Não, eu vou tirar, porque a Jora vai colocar lá no forno pra nós. Uhum. E nós vamos colocar esta aqui. Então, mais ou menos, Vika... 35 por aí. Por favor, agora você no pode final, cortar. No final eu ligo um pouquinho dourador assim, só pra dar uma douradinha assim. Pode cortar. Vamos polvilhar o açúcar? É, a gente pegou aqui isso, pra... polvilha lá agora. Só pra dar um charminho, né? Uhum. Só pra dar um doce. Pode ser açúcar mais. Confeiteiro. Não tem problema. Vai o açúcar branco que você tem aí e fica tudo bem. Você vê como ele já fica um aspecto fica. Mais... Fica. Isso é coisa de chefe. Né? Não é? Aqui, ó. Vika, já pensou, já comeu isso com sorvete? Não, mas deve ficar muito gostoso. Deve. Sorvetinho de creme. Olha que lindeza. Só assim, pra dar uma Pode beleza. Por, aqui. Por favor, faça as honras. Vamos cortar agora. Ai, ai, ai. Vamos ver como é que tá dentro agora. É sempre aquela história.
história, né? Sempre aquela história. E ela fica bem macia, parece, né? Fica. O bom mesmo é comer fresquinho depois que sai do forno, né? Saiu do forno quentinha, quentinho, né? Quentinho. Mas sabe que quando sobra para outro dia, dá para esquentar de novo? Dá. Colocar numa chapa assim, que ele fica como se tivesse saído do forno de novo. Vou cortar mais um pedaço aqui. Pra gente não comer... Pegar do meio aqui. Pega do meio. Deixa eu cortar melhor. Um chazinho. Eu já penso um chá de camomila, já penso... Olha isso! Nossa, ó! No ponto que certinho. Que lindo! Ficou lindo, né? Isso. Eu vou comer um pedaço já correndo. Uhum. Não, você vai comer comigo. Porque a gente quer encerrar o programa, ela, cantando, é lógico. O que você vai cantar pra gente? Pronto. Eu vou cantar cafeína, eu acho que... Ai, cafeína, eu já sei por quê. Ver, sabe, né? Por quê? Cafeína? Quer cocô? Por causa de quê? Por causa do café, né? Eu amo, eu amo café. E ela ama quem? O quê? A história do quem avental. Quem faz o café, gente? Quem faz o avental, né? Esse avental emprestado do meu namorado, que é barista. Eu já falei, você tem que chamar ele também pra fazer umas receitinhas diferentes aqui. Vica, que delícia. Bom, né? E o seguinte, do jeito que tu falou, ela ficou aquele doce, porque ela também não curte, doce. É bem suave. Amor, I love you, like o prato, por gentileza. Agora eu quero ver eu cantar. Boca cheia? Uhum. Porque a gente quer encerrar este programa especial. Uma aguinha. Uma aguinha. Aqui tua água, meu amor. Calma. Isso não se faz com um artista. Você não briga comigo, né? Não. É que eu quero aproveitar ela tudo que eu posso hoje. Então é assim, calma, tem tempo. Toma, calma. Eu, como eu posso comer mais uma bocada, né? Jura, tu fez café ou você fez chá? Café? Cafézinho. Perfeito, então, que eu vou cantar a música do café. E a gente toma um cafezinho. Cafeína. É da tua autoria? Minha autoria. O namorado é barista. Você já cantou pra ele, lógico. Com certeza. Ele gosta dessa música. Vamos, quem sabe, um outro dia trazer os dois aqui. Aí ele cozinha, enquanto ele faz receitas de café, ela canta. E eu só fico aqui apreciando esses momentos especiais. Se você já sabe, o nosso programa é sempre... 8h30 da manhã aos sábados, então você conte para todo mundo que a gente está aqui na TV Evangelizar, vem ficar com a gente e a gente junta, quando dá, comida, com boa música, com boa conversa, sempre falando do amor principalmente. Obrigada por hoje, agora a gente fica com a Vika cantando e eu comendo essa delícia. Te quero perto quando eu acordo, sinto teu cheiro já pela manhã. Teu bom dia é até logo, e o teu sabor tem gosto de avelã. O teu calor aquece a minha alma, abraço quente não quero soltar. A boca cala e meu corpo fala, quero te provar. Mas eu quero mais, já tô cheia de vontade, olha o que você faz. Você é cafeína, não consigo viver assim, de noite ou de dia com você tá tudo bem. Mas eu quero mais, já tô cheia de vontade, olha o que você faz. Você é cafeína, não consigo viver assim, de noite ou de dia com você tá tudo bem. Você impenso é meu pecado, no ponto certo pra me esquentar. Te levo junto, sempre ao meu lado, e eu sou doce pra te acompanhar. O teu calor aquece a minha alma, abraço quente não quero soltar. A boca cala e meu corpo fala, quero te provar. Mas eu quero mais, já tô cheia de vontade, olha o que você faz. Você é cafeína, não consigo viver assim, de noite ou de dia com você tá tudo bem. Mas eu quero mais, já tô cheia de vontade. Você é cafeína, não consigo viver assim, de noite ou de dia com você tá tudo bem.